Não, César, não, não se pode tirar a mão da... Diego, Diego, mete lá, Diego, mete o colete bem. Afinal, o Romba tornou-se um líder dentro do campo, pá. O JP, como é que é, JP? Isso, Romba, estás a ver? Ah, ah, falta, falta. Boa. Não, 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 não. Estava fora da linha. Estava fora da linha, não, estava fora da linha. Está gravado, está gravado, olha, Romba. Está gravado.